Procurem abrigo. Precisamos assegurar esta quadra. Vamos! Sem munição! Sem munição. Atue no sacrifício! Granada a caminho! Preciso de munição! Excelente.
Preciso de munição. Informação! Controle, aqui é o Delta. Confirmando o relato do 64. Primeira zona de pouso abortada. Estamos na barricada leste. Repito, barricada leste. Câmbio. Entendido, Delta. Estejam cientes de que há sobreviventes na zona de impacto do 25. Então, é a nossa primeira parada. Qual a situação no chão? Vocês têm duas opções, Delta. Podem pegar a rua ou se mover pelos prédios à frente de vocês.
Vamos tomar armas. Baird, comigo. Cole, Dom, vão para a rua. Daremos cobertura. Excelente. Preciso de munição. Excelente. Vem me pegar. Essa é uma boa razão pra gente se separar. Líder! Martelo da Aurora está ativado. Preciso de munição. E foi aqui. Inimigo à vista! Pronto, vai. Marcos, precisamos de apoio. Marcos, precisa.
Vamos lá. Essa é uma boa razão pra gente se separar. Martelo da Aurora está ativado. Entendido. Valeu! Sem munição! Eu não vejo nada. Aguente firme, Dom. Estamos quase lá. Martelo da Aurora está desativado.
fraqueza. Beleza. Excelente. Valeu pela assistência. Pode crer, é para isso que estamos aqui. Beleza. Agora! Merda! Não vão a lugar nenhum por enquanto. Tudo bem. Dom e eu vamos na frente, limpar o caminho. Nos alcança enquanto puder. Controle, aqui é o Delta 1. Delta 2 está cuidando dos feridos e solicitando resgate. O conservatório está limpo? Até onde posso dizer, sim, Delta 1. Então essa é a nossa rota.
Abra esta porta. Bom, você sabe o que isso significa. É, eu sei o que significa. Se proteja. São feitos de quê? De merda? Agora! Controle, me diz que os satélites estão prontos. Afirmativo. Então está certo. Dom, vamos descer o martelo. Eu fico com isso. Eu fico com isso. Ótimo. E agora? Baird. A situação está toda fodida aqui. Inimigos por toda parte. Estamos caindo fora. Entendido. Cuidem dos seus traseiros. Encontramos vocês na casa. Esse dia não acaba nunca.
É, pelo menos na prisão eles me davam 3 refeições quentes e uma cama. O que foi aquilo? Silêncio.
ela em silêncio. Precisamos usar o martelo. Anya, Berserker, satélite? Afirmativo. Não, precisamos de céu aberto. Seu tempo está acabando. Por mim, tudo bem.
Derrubem! Depressa! Aí sim! Risca um grube. Wretches! Aí sim! Dia inteiro. Botem para quebrar. Beleza. Abaixe-se. Atacar. Ofensiva. Olhos no alvo. Negativo. Atacar. Ataquem. Vamos lá.
satélite da Aurora está operando. Desativado. Você já pode ir. Explodir! Beleza.
Logo estou aí. Granada a caminho! Risca um grupo. Você já pode ir. Tem para quebrar. Beleza. Pronto, vai. Aceita um pouquinho. Beleza. Droga.
Ugh!
assim. Seu buraco!
existem pra quebrar. Preciso de munição. Eu fico com isso. Preciso de munição. Lançando granada! Beleza! Vai explodir!
Beleza! Eu consigo achar um alvo! Sem munição. Aí sim. Excelente. Aceita um pouquinho, sim.